No Rio de Janeiro, a polícia prendeu 4 milicianos em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Segundo as investigações, o grupo chefiado por um subtenente da PM cobrava taxas de moradores em troca de segurança e sinal de TV a cabo. No Pará, foi preso um suspeito de participar de uma quadrilha que fraudava contratos de projetos de manejo florestal. O grupo pretendia desmatar cerca de 3 mil hectares de floresta no interior do estado. A fraude renderia cerca de 8 milhões de reais. Em Manaus, a polícia prendeu uma quadrilha internacional de tráfico de drogas. O líder do grupo é este peruano. 2 fuzis, 4 pistolas e meio milhão de reais foram apreendidos.